Salve, salve aí, família Palmeiras. Hoje eu vou começar meu vídeo aí aplaudindo esses desgraçados aí que comandaram o VAR hoje, lá no Palestra, que nós fomos assaltados. Assaltados por essa corja que comanda essa merda desse VAR. Vocês estão entendendo? Bando de corrupto, safado, vocês enfiaram a mão no Palmeiras. Seus filha da puta do caralho. Eu tô indignado, mano. Tô puto. Vocês assaltaram o Palmeiras hoje. Vocês assaltaram, ó. Vocês meteram a mão no Palmeiras. Vocês meteram a mão no Palmeiras. Cadê? Quero ver o que o Palmeiras vai fazer. Assaltado de novo lá no Palestra. Esse Ricardo Marques Ribeiro aí, que acho que era o chefe do VAR hoje. Esse safado. Seu safado, juiz, pipoqueiro, bunda mole, ladrão. Vocês assaltaram o Palmeiras hoje. Seus arrombados do caralho. Porra. Eu acho que aí você também deve estar puto. Você deve estar puto com essa arbitragem aí de hoje. Acho que todo palmeirense deve estar puto. Deve estar puto igual eu. Meteram a mão no Palmeiras. Mas nós vamos chegar. Nós vamos chegar. Entendeu? CBF, Globo, a puta que pariu. Nós vamos chegar. Entendeu? Vocês meteram a mão no Palmeiras hoje. Teve um lance lá no segundo tempo que o Bandeira, desgraçado, deu mão do Dudu e a bola pegou na barriga dele. Entendeu? Mano, se eu fosse jogador, na moral, eu acho que eu seria expulso todo jogo, mano. Acho que eu seria expulso todo jogo. Hoje foi demais, mano. Hoje foi foda. Hoje foi embaçado, mano. Vocês acabaram com o jogo hoje, mano. Pessoal do VAR, arbitragem. Hoje o Palmeiras não jogou só com um a menos, não. Entendeu? Não jogou só contra 11 do Bahia, não. Jogou contra uns 15. Entendeu? Vocês meteram a mão no Palmeiras. Vocês meteram a mão do Palmeiras. Eu não sei você aí, torcedor. Mas no primeiro tempo nós começamos bem, fizemos ali 1x0, entendeu? E aí depois Felipe Melo foi expulso no finalzinho, né, do primeiro tempo. Até aí tudo bem, beleza. Eu achei que a expulsão foi correta, foi justa. Aí começou o segundo tempo. O Palmeiras, logo de cara, Diogo Barbosa, né? Ô, seu Diogo Barbosa, você tá de brincadeira também, meu. Tá de brincadeira. Ali foi pênalti, concordo que foi pênalti, mas. Dá o pênalti que vocês viram no, do Luan, no cara do Bahia, vocês estão de brincadeira, mano. E isso que logo depois do primeiro gol do Bahia, o Dudu fez o segundo, né? E vocês queriam achar o quê? Vocês ficaram analisando ainda depois do gol, vocês queriam achar o quê? Vocês queriam achar impedimento? Impedimento de lateral não existe. Vocês enrolaram pra caralho hoje o jogo, vocês amarraram o jogo. O jogo teve 10 minutos de acréscimo por causa de vocês. Seus bando de safado. Seus bando de safado. E aí, não contente, vocês acharam um pênalti lá pro Bahia de novo. Acharam mais um pênalti. Entendeu? Hoje eu não vou falar, não vou analisar merda nenhuma. Entendeu? Eu só tô puto com a arbitragem. Hoje eu não vou analisar nada. Nós ficamos sem 2 pontos hoje por causa da arbitragem. Entendeu? Foi por causa da arbitragem. É isso, família. É isso aí que eu tenho para falar hoje, entendeu? No pós-jogo aí. Quero agradecer aí você que tá assistindo aí esse vídeo, entendeu? Mano, é isso. Hoje é isso. Tô puto, entendeu? Acabaram com o jogo hoje, esse bando de safado aí. Tá certo? Quero dar aí uns parabéns aí pros jogadores aí que tentaram alguma coisa, tá ligado? Mas eu tô sem cabeça, mano. Tô sem cabeça pra analisar, tô sem cabeça pra nada. Tá certo? Tamo junto aí, mano. É nóis. Avante, Palestra.